Rita, conta uma história pra mim. Em um certo dia, minha avó me contou que em minha aldeia havia uma mulher que foi abandonada pelo seu marido. E em um certo dia, ela se apaixonou por um ser encantado e levou-o para o fundo do rio. Dizem que essa mulher tem um olhar enfeitiçado e que qualquer pessoa se apaixona por ela. Até hoje, não se sabe o que aconteceu com essa mulher. Nunca mais se soube dela. Arminto agora era jovem e começou a fazer coisas desagradáveis. O que você está fazendo com ela? Estou embora. O jovem estuprou sua cuidadora e seu pai mandou embora de casa. Agora para essa família. E que você foi com a fruta não foi certo. Mas e agora, pai? Pra onde eu vou? Dá seu jeito. Você foi o culpado pela morte da sua mãe. Assim, Arminto foi embora para Manaus, onde ficou por muito tempo sem a ajuda do pai. Mas estava na hora de ele voltar. Muito tempo depois, Arminto retorna à Vila Bela, mas não tem coragem de falar com seu pai, mas fica observando de longe. Lá vem meu pai. Será que eu vou até ele? Arminto havia que tinha algo de errado com seu pai e do nada ele desmaia e Arminto vai correndo para ver o que tinha acontecido. Amando o filho de Edílio Cordovil, agora estava morto e deixando toda a sua vida em uma empresa, um homem honesto, de bom coração, um homem que dedicou parte de sua vida somente para fazer o bem as pessoas. Amando era dono de uma das empresas responsáveis por transportar borracha de Manaus para outros lugares por meio fluvial, dono de navios grandes e bonitos. O mais chamativo era o Eldorado, um navio esplêndido. Agora com seu pai morto, Arminto teria que se virar para dar jeito em tudo, em tudo. Então, o que está falando por aqui? Estou aqui para falar com você que vou passar pelo seu nome, o nome da empresa, o nome do seu pai. Mas eu não quero, porque ainda não estou preparado para assumir a empresa. Mas isso é sua obrigação. Mas eu queria lhe passar, porque você tem um grande suporte para levar em frente a empresa. Eu só quero tirar uma boa parte da grana e tirar uma grande renda mensal para mim. Poxa, mas isso não vai dar certo. Então está certo. Quando precisar dessa ajuda, eu lhe chamo. Tchau. Arminto entregou a empresa nas mãos do advogado e ficou curtindo a vida, mas ele que não esperava era uma paixão inesperada. Ela nunca
Armindo foi até os seus amigos perguntar se tinha alguma chance com Dinaura. E aí, o que eu tô fazendo? Jogando. Jogando o quê? Um baralho. É? Quem tá ganhando? Aí até agora aqui. O que você quer? Eu só vim mesmo perguntar, é que eu fiquei olhando uma moça. Tinha uma festa lá. Aí, será que vocês não conhecem aquela tal de Dinaura? Sim, ela é uma das Dó. Aí, tu mora lá no Sagrado Coração de Jesus. Porque eu penso como um olhar diferente, aí fiquei interessado nela. Aí, né, será que tu acha que eu tenho chance com ela? Vai falar uma coisa, porque aqui na cidade tem muita gente que gosta dela. Aí ela não vai te dar frente por você, não é um momento digno para ela, entendeu? Mas eu acho que eu consigo sim. Tenho fé no meu taco. Armindo não parava de pensar na moça que viu na festa, então sentou e descansou um pouco. Uma princesa que não usa coroa, ela usa boné. Não precisa de salto, ela para o baile só de tênis no. Armindo pensava que era de verdade, mas não se passava de um sonho. Poxa, foi só um sonho. Olha, menino, essa mulher só quer te enfeitiçar, vai te levar pro fundo do rio e depois você vai sumir. Você está com ciúme, isso sim. Eu não estou com ciúme, eu só quero o seu bem, mas se você acha que você está certo, eu não vou mais falar nada. Não, mas eu preciso ver ela. De qualquer jeito, eu preciso ver ela. Eu tenho que ver. Então faça o que você achar melhor. Estelhando, meu velho amigo, e aí? Como está? Estou bem, graças a Deus, que eu posso ajudar. Eu vim pedir sua ajuda aqui para conquistar uma moça que eu conheci na festa, uma das órfãs que mora no Sagrado Coração de Jesus com o padre. Sim, eu conheci ela, mas você é ermito, que tinha tanta mulher. Sim, tinha tantas, várias, até demais. Mas sei lá, quando eu conheci essa moça, quando eu me deparei com ela, alguma coisa tocou meu coração e eu quero mudar, e eu quero conquistar ela. Por isso que eu vim pedir sua ajuda, que é para mim conquistar a moça. Sim, eu vou te ajudar. Entrega isso para o padre. Ele vai te ajudar. Bom dia, padre. Bom dia. Posso ajudar? Eu vim trazer este livro. Aqui diz tudo sobre o respeito. É que, numa festa que teve, eu conheci uma moça, uma das órfãs que mora com o senhor, a Dinaura. Sim. Aqui, ó. Posso olhar pra examinar? Pode olhar sim. Essa letra aqui é do advogado. Sim, é do advogado. Sim. É do doutor Estiliano. Meu velho amigo, como ele me conhece bastante, sim, ele quis me ajudar a escrever este diário para entregar ao senhor. Sim. Se minha alfa quiser te ver, ela vai te encontrar 5 horas da tarde, no sábado à tarde. Tá bom então, eu vou aguardar e esperar ela lá. Sim. E assim foi todas as tardes de sábado. Mas nem tudo ia realmente bem. Com a seringa sendo plantada por outras partes do mundo, o mercado de exportação da borracha ficou cada vez mais crítico no Amazonas, fazendo assim a empresa Cordovil ser uma das grandes afetadas. Meu Deus, tem que avisar o Armito que a empresa está sendo falida.
a semente da seringa está sendo transportada para outro país. A minha empresa está sendo falida, não tem como mais exportar seringa para cá. Mas como, Estiliano? Estava indo tão bem, a empresa estava boa, você estava exportando muito bem. E você tem que ir para Manaus amanhã. Mas amanhã é sábado, Estiliano. Não vai ter como. Eu tenho outro compromisso. Mas você tem que ir urgente. Porque o barco está esperando você amanhã. As coisas estavam indo ruim. E Arminto precisava ir para Manaus urgente. Mas seu desejo por Dinaura foi maior. E o jovem acabou perdendo tudo. Naquela mesma tarde, o jovem foi ao encontro de Edinaura. Horas se passaram e sua amada não apareceu. Padre, a Edinaura não foi no meu encontro. Ela se foi. Como assim se foi? Arminto ficou se lamentando porque sua amada se foi. Ela se foi. Eu queria tanto ela aqui, eu precisava dela aqui perto. Eu te avisei que essa moça só queria ele encantar e que depois iria embora. Me desculpa interromper você, mas sei lá, parece que ela me feitiçou. Tempos depois, Arminto recebeu uma carta em que dizia que Dinaura não era quem ele pensava. A órfã, na verdade, não era órfã. Seu pai cuidava dela antes de morrer, sem ninguém saber. Por isso ela se foi. Uma pergunta ficou no ar. O que será que Dinaura era para Amando Cordovil? Filha ou amante? Arminto nunca se conformou com a partida de sua mãe. The sun rises, she opens up her head. Sem mentira de mim, eu me assustei por causa de uma folhinha que passou bem. Você é uma folha que vai. Você olha. Vai sumir. Vai embora. Quer o quê? Tio! Um acenda na boca da pistola, outro acenda no bico do fuzil. Um acenda na boca da pistola, se dando, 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 se dando. As the sun rises, she opens up her hazel beautiful.